aqui, gente, que eu estou utilizando. Pensa num cabelo maravilhoso, lindo, super maleável, super natural. Pois é, esse cabelo aqui, gente, olha, como vocês podem ver, ele tem leves ondas, tá? Ele levemente ondulado e não é muito comprido. Pra mim, esse tamanho é o tamanho ideal, é o tamanho, o estilo de cabelo assim que eu mais gosto, porque eu não gosto de cabelo já. Gente, eu tô num plano, eu tô de um jeito ultimamente que eu não tô gostando de cabelo muito comprido. Eu tô curtindo mais esse estilo de cabelo assim. E esse daqui é de uma loja nova aqui no canal, tá? É a primeira vez que eles aparecem aqui no canal, se chama Nia Wigs. Então eu vou mostrar pra vocês a caixa, ou melhor, o que sobrou da caixa, porque assim que chegou a caixa, o Lucas acabou com a caixinha, começou a brincar e acabou destruindo ela um pouquinho, mas é uma caixinha bem bonitinha aqui, ó, da Nia Wigs. E veio aqui também com uma sacolinha personalizada aqui deles. E veio também presilha, grampos e o elastiquinho, que é pra você deixar super presinha aí na cabeça. E agora vamos falar do que importa, que é do cabelo, e falar e mostrar pra vocês as especificações desse cabelo. Então vamos lá. Esse daqui é um cabelo humano, virgem, e é uma front lace, e que tem 20 inches, tá? Que é aproximadamente uns 50 centímetros. O que eu gostei dessa lace é a parte da frente dela, é uma frente super natural. Olha só, ele é livre repartição, o que significa que você pode jogar de um lado para o outro na maior facilidade, e eu prezo muito isso em qualquer tipo de lace, tá, gente? Eu sou apaixonada por laces que tem esse movimento de jogar de um lado para o outro. O que eu também gostei dessa lace foi a frente dela. Vou mostrar agora bem pertinho para vocês verem. Olha só, gente, que ela tem esse baby hair super natural. E o cabelo também, ele, a redinha dela, eu achei uma redinha bem transparente, que não dá pra perceber o laço dela. Olha só, que transparente. Gente, pensa num laço super transparente, ó. Nem dá pra perceber. Você levanta e quando abaixa, não dá pra perceber nada, nada, nada. E aí, qualquer lugar que você abrir, aparenta aí como se fosse o seu cabelo saindo da sua cabeça. Viu só que natural? Então vocês viram aí que é uma frente super natural. Tem uma frente bem transparente, né? Que imita muito o corinho cabeludo e fica dessa forma, um cabelo, né, liso ondulado. E agora eu vou fazer um estilo de penteado que eu sou apaixonada, que eu gosto muito de fazer. E que eu sempre falo que os cabelos que dá para fazer vários estilos de penteado são aqueles que são bem naturais. Quando é bem natural assim, dá para fazer de tudo, né, gente? Então, se você for ir para um casamento, para uma ocasião importante, você faz um penteado e fica a coisa mais linda desse mundo. Então, eu vou fazer aqui para vocês verem. Olha, dá para utilizar assim tanto. Assim, olha. Olha que lindinho. Olha só, gente, penteado doido aqui da Bárbara, mas eu saio assim, gente, sempre faço esses estilos de penteado assim e vou embora. Olha só que gracinha esse estilo. E agora eu vou soltar. E esse é um outro estilo que eu também gosto muito de utilizar. Eu acho que fica um cabelo assim bem cheio, bem glamouroso, sabe? E que fica muito bonito esse estilo assim meio bagunçadinho. Aí lembrando que se você for comprar essa lace, tem um código de desconto, que é o nome do canal, tá? No caso, o APA Moda é o código de desconto. Então, como eu sempre falo, gente, cabelo humano dá pra fazer de tudo. Dá pra passar chapinha, dá pra fazer babyliss, dá pra ir pra piscina, praia, pode molhar, pode lavar, pode pintar, pode fazer exatamente de tudo, gente. E o preço das laces, que vocês sempre me perguntam, né, o preço. Eu não costumo falar preço aqui no canal, eu sempre deixo o preço no link aqui abaixo na caixinha de descrição, tá bom? Então, quer saber o preço? Coloca lá no Google dólar e real, converte, assim você vai saber o preço exatamente, o preço da lace convertendo no dólar, tá bom? É isso, meus amores. Se você utilizaria essa lace, se você gostou, se você achou maravilhosa, babado, confusão, gritaria, deixa
deixe o seu joinha, não esqueça de se inscrever aqui no canal e ative o sininho, que assim você não perde nenhuma notificação de vídeo novo, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até a próxima. Tchau, tchau!